Se você está dormindo 3, 4 horas durante o dia, seja de manhã, de tarde, a mais do que você já dormiu de noite, abra o olho porque o teu sono não está de boa qualidade. Tem que ver o que está acontecendo. Aumenta a dor, que nem você falou, né? Quem já tem predisposição, aumenta o limiar de dor, aumenta casos de depressão, de ansiedade, sobrepeso, várias e várias e várias outras coisas. Então, tá dormindo demais, tá cansado, não tá produzindo, abre o olho que pode ser alguma coisa do sono.